ocorre no momento um protesto. Os moradores das localidades que estão se sentindo prejudicados com a indignação sobre a situação dos limites dos municípios de Queimadas e Ponto Novo. Nesse momento, interditaram mais um carro aqui na BR-407. Os manifestantes não deixam nenhum carro passar. A todo carro que vem aqui, eles impedem. Estamos aqui agora também com Elilson Gama. Elilson, de acordo com seus conhecimentos aqui desse protesto, qual é o principal objetivo desse protesto aqui dos moradores? Bem, Felipe, o objetivo aqui é que os moradores de Ponto Novo, que ficam entre a divisa de Ponto Novo e Queimadas, estão reivindicando o pertencimento ao município de Ponto Novo. Já que o município de Queimadas fica a cerca de 70 quilômetros e o município não consegue abastecer... Não domina tudo, não. Ele não consegue contemplar os moradores com os benefícios, seja água, seja saúde, seja educação. Tudo aqui. E os moradores estão reivindicando, já que esse serviço aqui, eles obtêm em Ponto Novo. Então, por pertencimento, eles querem ser do município de Ponto Novo e o prefeito de Queimadas está reivindicando tudo isso para ele. Quer dizer, a área territorial. Ora, é impossível ele dar assistência a todos esses moradores que obtêm tudo, saúde, educação, abastecimento de água, principalmente agora com a crise hídrica, abastecimento de carro-pipa, abastecimento de água é todo ele feito com carro-pipa, já que essa área do município não dispõe de água encanada. Então, todos esses benefícios que advêm tanto do município de Ponto Novo, como, por exemplo, do Exército, que vem também a partir do município de Ponto Novo, o benefício do federal, mas também que advém a partir do município de Ponto Novo. Estão ameaçados de atender ao pessoal, esses moradores que estão na divisa do município. Então, o movimento aqui é buscando uma pauta reivindicatória junto à Assembleia Legislativa da Bahia, junto à Comissão Territorial, para que essa questão da divisa do município possa ser reconhecida de fato, também de forma legal pela Assembleia Legislativa. Então, a partir desse movimento, vai ser buscada uma agenda com os deputados e a comissão territorial para que a gente consiga, de fato, resolver essa questão do município. Você pode ver, são cerca de 136 famílias que estão dependendo disso e estão protestando aqui em favor do seu direito, que é o direito de pertencer ao município de Ponto Novo. Estamos aqui com o Edson, um dos diretores do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Ponto Novo. Edson, para você, qual o benefício e o malefício dessa manifestação aqui hoje? Olha, veja bem, o benefício é em busca da permanência do povo que sempre foi atendido pelo Ponto Novo, através da educação, saúde e todos os benefícios, como os benefícios de sala maternidade, aposentadoria e todos, enfim, tudo que o pessoal dessas comunidades que está sendo atingido, que o pessoal está fazendo essa manifestação aqui, é atendido por Ponto Novo. Então eles não querem ficar por outro município, então os benefícios é realmente a permanência desse povo na comunidade que já vive, em todo município, que é o município que tem atendido esse povo, então eles não querem passar a pertencer a outro município, porque a dificuldade vai ser muito grande para eles. Então todos os aspectos vai ser muito difícil para essa comunidade se atender pelo outro município. Estamos aqui agora também com a senhora Elieide, residente da Fazenda Marrecas. Dona Elieide, qual o principal motivo de escolherem Ponto Novo ao invés de Queimadas para habitarem? Porque Queimadas eu nem conheço, eu tenho mais de 40 anos e eu nem conheço. O pessoal de Queimadas é atendido em Ponto Novo. Então por isso eu não quero Queimadas e muito mais, né? Ninguém conhece nem o prefeito. Nem o prefeito ninguém conhece, eu mesmo não sei nem quem é. Estamos aqui com o vereador Miguel. Miguel, qual o principal motivo dessa manifestação vir à tona logo agora? Olha, essa manifestação ela não veio à tona agora, né? Que desde 2013 que o pessoal já faz uma reivindicação, né? Assembleia Legislativa, desde que foi criada a Comissão Territorial, para que o pessoal que vive no município de Queimadas e atendido por Ponto Novo, que passe a pertencer a Ponto Novo. Então isso veio desde 2013. Vereador Miguel, também, qual o principal queixo dos moradores em referente a Queimadas? Não, porque os moradores eles moram a 12 quilômetros aproximadamente de Ponto Novo e a 70 de Queimadas, né? Então Queimadas termina não atendendo Ponto Novo por conta da distância. E eles, por terem a facilidade de estar sempre em Ponto Novo e por conta da distância, são atendidos por Ponto Novo. Então seria esse um dos motivos onde as pessoas estão reivindicando para que não deixem de ser atendida por Ponto Novo. E que possam pertencer a Ponto Novo, né, de verdade. Estamos aqui agora também com a senhora Eliene, residente da Fazenda Limpos. Dona Eliene, qual o real motivo de vocês escolherem Ponto Novo ao invés de Queimadas aí? É a distância que tem de Ponto Novo, são 14 quilômetros, para Queimadas 70 quilômetros. Então a gente não conhece a sede, não conhece ninguém de Queimada,
ninguém a gente conhece, e recebemos tudo de Ponto Novo. É carro pipa, é carro de escola, e tudo é de Ponto Novo. A questão de serviços prestados por Ponto Novo e não por Queimadas? De Queimada não tem nada, que nós não conhecemos ninguém porque não temos serviço. Nós não conhecemos nenhum político, não conhecemos ninguém de Queimada. Com 26 anos que eu moro lá. É? Meus filhos estudaram a primeira série, fizeram faculdade, hoje tenho dois, tenho seis estudando, então é tudo Ponto Novo. Não conhecemos Queimada e nem ninguém de Queimada. A gente não conheceu. Todos os benefícios é de Ponto Novo. E a mais na seca que a gente sofre por um carro de água, se a gente esperar por Queimada, a gente morre. Como a gente vai reivindicar se a gente não conhece ninguém, não conhece gestor, não conhece ninguém, não temos como reivindicar. Então toda reivindicação que a gente faz é para Ponto Novo. E somos também beneficiados tudo de Ponto Novo. Sindicato, todos os órgãos de Ponto Novo. Não temos de Queimada nada, nem conhecemos Queimada, então queremos ser Ponto Novo e vamos ser sim, com a fé em Deus. Vamos ser sim. Eu nasci e me criei em Ponto Novo, então vou ser Ponto Novo até 100 anos, com a fé em Deus. E minha família tem tudo, tem documento, vai construir Ponto Novo. Já fui uma professora leiga de Ponto Novo, muito. Hoje sou alfabetizadora do Topa de Ponto Novo, então eu sou Ponto Novo. Estamos aqui com o Zé da Boate, um dos vereadores da cidade de Ponto Novo. E eu quero saber, Zé da Boate, qual será o próximo passo se essa manifestação que hoje não obtiver o sucesso prometido? Eu queria procurar o nome da... Interativa. Isso. E parabenizar vocês por estar aqui nesse momento, dando apoio a essa população. E a gente também, nesse momento, dando apoio a essa população que está ali na divisa de Espantagado, atrás de um objetivo de ficar fazendo parte do município de Ponto Novo, que sempre foram beneficiados pelos... os trabalhos sociais, entendeu? Pelo município Ponto Novo. Então, o objetivo deles é manter aqui ao lado Ponto Novo com essa divisão territorial que está tendo, essa revisão dos municípios. E a gente está dando esse apoio a eles aqui. Eu acredito que eles vão à frente, isso aí, até a Assembleia, se for possível, e a gente dando apoio a eles também, tá? Estamos aqui com o senhorzinho, e ele vai falar por que prefere que seu município pertença a Ponto Novo e não a Queimadas. Eu quero que o município Ponto Novo pertença, porque a gente, quanto precisa das coisas, quanto da doença para tudo, só se acha no Ponto Novo. Queimada só tem facilidade, os prefeitos, os vereadores da Câmara só tem facilidade para não deixar descer. E a gente vem sofrendo, se fosse Ponto Novo, a gente já tinha morrido, porque a nação está acompanhando ao lado do prefeito para o município descer. Então, eu vou pedir para os deputados e governo federal assinar, tem dó de nós, pelo amor de Deus, para ver se resolve esse problema, porque nós estamos sofrendo.